pouco sobre o corte das asas, tá? Se você não for inscrito aqui no nosso canal, já se inscreve, ativa o sininho para receber as próximas notificações e segue a gente lá no Instagram, cai muita coisa lá no Instagram, tá bom? Então, cortar ou não cortar as asas das aves? E se cortar, qual é a forma correta para estar cortando? Bom, com relação a cortar ou não cortar as asas, gente, vai depender muito do cuidado de cada um, tá? Aqui, no meu caso, eu recomendo as pessoas a cortarem as asinhas das aves. O porquê? Calopsita, periquito, agapornis, essas aves que não são aves de rapina, elas são o quê? Elas são presas. Então, se essas aves estiverem com as asas grandes e acontecer alguma coisa que venha a assustar essa ave, o instinto dela vai ser o quê? Voar. Voar para fugir daquele local que ela tá com medo, para não correr o risco de ser comida ou qualquer coisa parecida, tá? É o instinto dela. E se tiver alguma janela aberta, alguma porta aberta, ela vai embora, tá? E para ela voltar é muito difícil, a ave se perde. Não é uma ave aqui da nossa região, tá? Ela não vai conseguir achar comida. Aqui tem muito gavião, eu não sei se aí onde vocês moram tão bem, mas aqui tem muito gavião. Então, se essa ave vai sobreviver, se ninguém achar ela, ela não sobrevive, tá bom? Então eu recomendo sim que corte as asinhas da forma certa, com certeza da forma certa, para segurança da própria ave. Aí vai ter gente que vai me falar, ah, mas aí a ave vai estar no chão, se eu pisar em cima? Você tem que tomar cuidado também, né? Se você sabe que você tem ave em casa, que ela fica solta, que ela fica te seguindo, que ela vai ficar no chão, você tem que tomar cuidado, tá bom? Aí é outra história, aí é outra coisa. Olha pro chão, a ave pet, ela segue, ela vai ficar no seu pé, anda olhando pro chão. Aí é um cuidado, uma responsabilidade que você tem que ter, particular de cada um. E pra você que não quer cortar a asa da sua ave, também não tem problema, tá? Põe a tela na janela, põe a tela nas portas, ou quando for abrir a porta, toma cuidado, olha pra onde a ave tá, onde ela tá indo. Põe tela na sua varanda independente, mas mesmo assim tem que ser uma tela boa, porque senão eles podem passar no vão. Então, se você não quer cortar a asa, é um direito seu, tá? Não corte a asinha. Mas toma cuidado aí pra sua ave não fugir, porque se ela fugir, gente, ela não sobrevive, certo? Agora, pra você que quer cortar a asinha e não sabe a forma certa de cortar a asinha, eu vou mostrar aqui agora pra vocês como que eu corto, tá? Aqui, no caso, eu corto as duas asas e corto, inclusive, as pontas. O porquê? Quando você corta uma asa só, se a sua ave está em cima da mesa e for descer, ela não vai conseguir descer. No caso, ela vai cair parecendo um helicóptero. Ela cai assim, ó. Tá? Ela cai rodando. Agora, se você corta as duas asinhas, o que ela consegue fazer? Ela pousa, igual um avião, tá? Ela pousa, ela abre as duas asinhas, consegue manter um equilíbrio e põe o pezinho no chão. A ave não se machuca. Com relação a deixar as pontas, que tem gente que corta a asa e deixa as pernas principais, a das pontas. A ave, ela consegue ter um plano de voo maior. Então, no caso, em vez dela voar, por exemplo, 1 metro, ela consegue ir 10 metros, 15 metros, dependendo da altura que ela tá, tá bom? Então, se você tiver numa casa e ela tiver, por exemplo, no andar de cima da casa, e por algum motivo ela se assustar e for sair da sacada e tiver com essas duas, essas pernas das pontas compridas, ela consegue voar descendo pelo menos 1 a 2 quarteirões, tá bom? Então eu também não recomendo que deixe as pernas das pontas compridas por conta disso. E quando você for cortar a asa, gente, procura cortar a asa da sua ave desde quando ela é filhotinha, antes dela aprender a voar. O porquê? A ave não vai crescer sabendo que ela pode voar, entendeu? Porque se você sempre manter a asa parada, ela vai bater a asa, nunca vai voar, então ela vai se sentir tipo uma galinha, resumindo, tá? Galinha, pra quem não sabe, tem asa, mas não voa. Então ela acaba acostumando
a não voar. Ela aprende a andar. É, vive normalmente, tá bom? Então eu vou mostrar aqui, vou cortar as asas de uma calopsita e vou mostrar aqui pra vocês a forma correta. Então, gente, eu tô com essa calopsita aqui. Essa aqui é uma bebezinha esfomeada de 35 dias de vida, tá? Não sei o sexo dela, não é autossexada e também não tem exame. Ela é uma cara branca. Cara branca é toda ave que não tem a bochechinha, tá? Essa aqui é uma cara branca, é cinza, pérola. O porquê pérola? Por causa das pintinhas, tá? Quando a ave tem esse monte de pintinha, é uma ave pérola. Ó, aqui nas asas, vocês vão ver aí que tem essas duas camadas, tá? Ó, tem essa aqui maior que eu tô segurando. E tem essas menores. Como que a gente corta aqui? Eu corto a maior sem pegar a menor, ó. O porquê? Se você passa dessa linha, você corre o risco de pegar a veinha do outro, da pena de baixo, certo? Aí, pra cortar o outro lado, é a mesma coisa, ó. Abre. Calma, bebê. Abre, ó. E sem cortar, sem pegar aquelas outras penas, você dá o corte. A ave não sente, tá? Não dói. É igual aí você cortar cabelo, seu cabelo, você cortar a sua unha. Não dói. Vai doer se você cortar a parte lá que corre lá o sangue, né? O sanguinho dela, que dá aí o crescimento. De quanto em quanto tempo você vai cortar a asinha? Vem cá, bebê. Aqui o corte que eu faço, se você olhar a ave por trás, ó. Tá vendo? Fica bem certinho. Como eu sei que eu tenho que cortar a asa dela de novo? A asa de baixo, aquelas penas maiores, quando começar a crescer, fica quietinha, linda. Não, papá depois. Ó, ela vai começar a aparecer a ponta aqui embaixo, tá? No caso, como esse aqui é um filhotinho, o crescimento da asa é bem rápido. Assim, a cada uns 15, 20 dias, é bom ficar aí de olho pra tá cortando. Quando a gente já fala de uma ave com um pouco mais de idade, é uma vez a cada 2, 3 meses. Mas aí você sempre fica de olho aí nas asinhas, tá? Espero que vocês tenham gostado. O vídeo de hoje foi esse. Para você que não é inscrito aqui no nosso canal, já se inscreve. Ativa o sininho para receber as próximas notificações. Compartilha bastante esse vídeo. E segue a gente lá no Instagram. O Instagram é esse aqui do lado. Muita coisa cai lá primeiro, tá bom? E tem muita coisa que cai lá que eu não posto aqui. E até a próxima!